Fala galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou a Monique Ghiotti, bem-vindos ao meu canal. Antes de mais nada, se você ainda não é inscrito aqui, se inscreve no canal, deixa seu like, porque o vídeo de hoje tá muito top, vocês vão gostar bastante. Me sigam no Instagram que tá aparecendo aí embaixo pra vocês, Moni Eu Alive. Eu tô sempre postando coisas aqui dos Estados Unidos, um pouquinho da minha rotina, um pouco do que eu faço aqui em Boston. Hoje eu tô num lugar muito, muito legal, eu tô aqui no Assembly Row, é um lugar que fica pertinho de Boston, fica mais ou menos 10 minutos. Aqui é um lugar muito diferente, é um lugar bem legal pra vir passear, pra conhecer. Aqui é um lugar que tem bastante lojas, bastante restaurantes, bastante coisas pra fazer, tem cinema, tem muita coisa legal, bastante área verde pra passear. Então, gente, vale muito, muito a pena vir aqui conhecer. E hoje eu vou levar vocês comigo, vamos passear e eu vou mostrar pra vocês como que é esse lugar. Espero que vocês gostem e vamos lá. Então aqui, ó, estamos chegando. Aqui o pessoal vem fazer caminhada, vem trazer os cachorros, as crianças, vem para passar o dia mesmo, olha só, bem legal. Olha essa vista, que linda. Olha que lugar legal. Daqui, ó, onde tem restaurantes, restaurantes de frutos do mar, ali tem um restaurante mexicano. Ali na frente tem outro restaurante, o Earl's. Olha essa área verde, que linda. E aqui, olha onde vocês estão vendo também esses prédios aí em cima. É tudo residencial, tá, gente? O pessoal mora aqui. É um lugar relativamente bem carinho, né? Levando em consideração aqui todo o centro comercial que tem. E tão pouca distância também de Boston. Essa toda é a parte bonita que tem aqui. Aqui no meio tem tipo uma pracinha, um centrinho. E aí eu já vou mostrar pra vocês. Aqui no meio tem mais restaurantes, mais lojas. Então agora vamos ver essa pracinha desse lado aqui, ó. Tá vendo? Olha só que legal aqui. Tá um dia bem bonito hoje, tá quente. Tem as florzinhas aqui, tem um lugar pra sentar. Tem a visão ali dos barcos ali na frente, bem legal. Olha só, colocaram álcool em gel aqui. Ah, tá passando o trem ali atrás, linha laranja. Vai direto pra Boston. Aqui na esquina tem outro restaurante bem famoso. E vamos ver. Olha só, gente, o que tem de área verde aqui. Que dia lindo, tá vendo? O pessoal anda de bicicleta. Traz os filhos, traz os cachorros para passear. Olha só esse lugar, que bonito. Que legal. Olha só isso ali, aquele prédio grandão. É o cassino. Tá vendo? Olha só esse deck que tem aqui. Olha esse barzinho aqui, que área legal que tem pra noite, né? Cheio de luzinha, do lado da sorveteria, bem fofinho. River Bar, esse aqui, olha só, que área bonita. A noite aqui fica bem cheio. Olha só que legal que tá aqui na vitrine. Tá com bastante reflexo, mas é uns barquinhos antigos. Bem legais. Desse lado aqui a gente tem essa sorveteria J.P. Wicks, que é uma rede que tem aqui em Massachusetts, não tenho certeza se tem em outros estados. E bem na nossa frente, olha só, gente, que legal, a gente tem a Legoland, ou a Legolândia, que é um lugar bem legal para as crianças virem, brincarem, se divertirem. Eu vou mostrar ali dentro para vocês, porque é muito top. E do lado da Legoland tem essa girafa, que é bem famosa também, inteirinha de Lego. E aqui do lado tem o cinema, um cinema bem legal, eu sempre venho aqui, venho bastante vezes. Então eu vou mostrar pra vocês ali. Aqui na minha frente a gente tem a Disney, uma loja, então vamos dar uma olhadinha ali na Legoland, conhecer. Olha só essa girafa, que legal, todinha de Lego. Muito legal, né? Conhecer aqui. Olha só que legal aqui dentro. Tá vendo? Um monte de Lego, um monte de coisa.
a lojinha aqui embaixo. Olha as mochilas de Lego, tudo de Lego. Olha só, gente. Quem gosta de Lego aqui é o universo do Lego. É muito, muito legal. Ai, olha esse do Friends. Que demais. Os mais infantis aqui atrás. Olha só isso. Um monte de maleta de Lego, um monte de coisa. Bem legal. Olha só esses carros aqui. Aqui a gente tem um monte de Lego dos Friends, das amiguinhas ali. Criançada pira. Olha só, tem Lego de tudo. Muito, muito legal. Aqui é o paraíso das crianças. Vale muito a pena vir. Eu já vim com as crianças que eu cuidava. É muito, muito legal mesmo. Olha ali em cima também. Gente, isso aqui pra quem gosta de Lego, pira aqui dentro. Porque olha os Legos do Star Wars. Aqui tem do Avengers. Tem da Disney, olha só. Moana, Frozen. Olha ali de baixo, Frozen. Tem da Mulan, já novo. Aqui tem dos Minions. Aqui tem Minecraft. É demais, né, gente? Olha os chaveirinhos, que legais. Princesas. Olha só, que fofo. Tem um pouco de tudo aqui. Olha só isso. Chaveirinho de Lego, polícia. Olha aí. Só a pecinha do Lego tá $6. Aqui também tem mais pecinhas. Costumava ter mais coisas, mas eles mudaram um pouco, né? Por causa do coronavírus. Olha essa nave. Aqui a gente tem a loja da Nike. Olha aí. Tá com uma filinha básica pra entrar ali. Tem a Express. De frente pra Nike temos a loja da Puma. Estacionamento coberto ali do lado do cinema. E aqui temos mais lojas. O cinema fica bem aqui, ali do lado da Legoland, onde eu mostrei pra vocês. Aqui, ó, só pra vocês verem o tamanho do cinema. Aqui tem uma porta, ali tem outra porta. Olha só, ele tem uma escada rolante e ele vai lá pra cima. É um cinema bem grande, bem legal. Eu sempre venho aqui. Olha só a loja da All Star aqui. Agora a gente vai ali no outro lado, onde tem a loja da Adidas. Continuando aqui do lado da Legoland, então pro outro lado da rua. Ali bem onde a árvore tá cobrindo, onde tem aquele B&I, a Banana Republic. Que por sinal está mostrando ali que está com 50% e 70% de desconto. Olha só, gente. Parece uma rua normal, mas a gente tá dentro aqui do complexo de lojas, como eu mostrei pra vocês. Aqui a gente tem outlet de loja de sapato da Clarks. Temos, olha isso, Adidas e Reebok, Levis, tudo uma do lado da outra. Olha aí as lojas, loja de sapato, olha só, tudo com porta aberta, promoções. Então aqui do lado a gente tem a loja da Adidas, vou mostrar pra vocês, tá aberta, tem uma filinha basquinha pra entrar. Olha lá a loja. Aqui a gente tem o Reebok. Tá vendo? Aí aqui do lado a gente já tem a loja da Levis. Olha só, as lojas estão todas com portas abertas. Reabriram, né? Tudo agora, então estamos no novo normal. Aqui a gente tem uma loja de panelas, umas panelas famosas e pesadas que tem aqui de Barro e Caras, por sinal. Aí aqui a gente já tem restaurantes para esses lados aqui e mais algumas lojas. Olha só. Mais prédios residenciais. Tem um restaurante japonês aqui nessa rua. Olha um outro aqui. E a gente tem a Paulo Ralph Lauren. Bom, e ali pra frente tem mais alguns restaurantes, outras coisinhas ali. E é isso aqui do outro lado. Mais lojas desse lado de cá, restaurantes. Vamos dar uma olhadinha. Olha só, ali Adidas, né? Aqui Steve Madden, loja de bolsas, sapatos. Olha só, 40% de desconto.
lojas. E ali na frente, Banana Republic. E ó, gente, tem aquelas lojas de pretzel. E do outro lado tem Carter's, tem restaurante de frango. Tá vendo? Tem uma Carter's ali, loja de roupa de criança. Tem mais restaurantes ali pra cima. Vamos dar uma olhadinha na Carter's. 50% de desconto. As mamães piram, olha só. Tudo muito baratinho, olha os preços. Nossa. Olha só essa parte daqui, onde tem a sorveteria, que eu mostrei pra vocês, de Phoenix. Olha as florzinhas. Tem um lugar bem legal aqui. As mesinhas estão todas pra fora. Aqui do lado a gente tem uma bakery. Tem uma... Ai, tá fechado, que pena, eu ia comprar doce. Eu amo comprar doce aqui no Paul. É muito legal. E ali do lado a gente tem uma pizzaria. Uma das pizzarias famosas que tem aqui. Chama Ernesto's. Ela já ganhou como uma das melhores aqui de Boston. Já ganhou a premiação. Agora eu vim pegar uma pizza aqui no Ernesto's. Thank you. Olha só as pizzas que tem aqui, slice. Acabei de pegar essa de chicken, tem margarita. Essa aqui é de cheeseburger. Agora não pode sentar aqui dentro, então vamos comer. Thank you. Bem, acabei de pegar minha pizza. Uma pellegrino aqui pra beber, bem gostosa. Olha só, gente, eu pedi um slice. Olha o tamanho aqui. Dois, na verdade, né? Essa pizza aqui é de frango. Olha isso. Barbecue chicken. Tamanho. E aí agora, comer aqui fora, sentadinha na mesa. Olha só, que hora gostosa pra comer. Estou eu aqui sentadinha. E partiu comer essa persona aqui agora. E aqui desse outro lado, já estamos em outro lado do Assembly Row. Então aqui agora abriu esse... Era uma hamburgueria antes no lugar do banco, mas agora abriu o Chase. Ali do lado a gente tem o Starbucks. Aqui nós temos a Christmas Tree Shop. Lá temos todos os outros prédios. E aqui é onde é o estacionamento, bem grandão. Aqui a gente tem mercado, lojas, Burlington, TJ Maxx. Filinha básica pra ir ali no mercado, no Trader Joe's. Já mostro pra vocês. Olha só. Aqui ali é o Trader Joe's, onde tem essa fila. E aqui desse lado ainda, vou mostrar pra vocês. Olha lá o tanto de estacionamento que tem. Aqui a gente tem a Burlington ali na frente e a TJ Maxx. Aqui estamos na sombra de frente pra Burlington. Ali do lado nós temos a Bed Bath Beyond. Ali do ladinho, TJ Maxx com Home Goods. Favorite. Adoro essa loja. E é isso, gente. Para esse lado daqui, então, são todos os estacionamentos. Lá, ó, desde a ponta onde a gente estava, tudo estacionamento para as lojas. Ali tudo, então, nessa área daqui onde eu acabei de mostrar para vocês, onde tem as lojas. E aqui, restaurante Outback. Tá vendo só que legal? Olha aí, eles estão reabrindo. Aqui coladinho com a loja da Nike. Vou tentar dar uma entradinha lá pra mostrar pra vocês, tá vendo? Aqui já estamos virando a esquina da loja da Nike. O que que tem aqui no chão, gente? Bem na esquina da loja da Nike. E aqui, vamos tentar entrar aqui, aproveitar que não tá nenhuma fila, mostrar um pouco pra vocês. Ó, Nike. Grandona também. Dá uma olhadinha por aí. Tênis. E é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Mostrei um pouquinho aqui pra vocês do Assembly Row. É bem grande, logicamente que não deu pra mostrar tudo. Bom, então, vale muito a pena vir aqui conhecer, passar o dia. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Beijos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.